Bom dia, bom dia. Estamos começando mais uma live aqui na Twitch. Se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, saiba que isso é uma estreia. Estreia é vídeo gravado. É live que já foi. Portanto, vocês estão vendo o anúncio aí. Quem quiser acompanhar ao vivo é aqui na Twitch. Bom dia, Jaburu. Tudo jóia? Bom, deixa eu... Hoje eu vou fazer umas gravações. Faz tempo que eu não faço uns cortes. Isso aqui. Esse aqui é o último que eu fiz, foi o react lá do... Bom dia, Wallace. Bom dia, Comic. Tamo junto, Shaolin. Tamo junto. Você tinha me perguntado do controle lá? Cara, tem o controle do ano, mas, cara, o controle do Xbox tá tudo caro mesmo, viu, velho? Tá tudo caro. Então, bom dia, Chiefs, tudo jóia? Ah, imagino mesmo. Ô, Luiz, bom dia, obrigado aí pelos bits. O Luiz já sempre chega nos bits. Se eu vi a postagem da Sony que os caras eram lá pagar? Não, não vi, cara. Não vi, cara. Pera, isso eu não vi mesmo. Mensagem que a Sony... Não tô sabendo, cara. Ó, eu sei que ontem saiu a atualização do Xbox. Eu atualizei meus Xboxes. Tem que atualizar o One S e o One Fat. É 800 MB aí de atualização. Quem deixa no automático, ele atualiza. Só que demora um pouquinho, né? Então... Saiu mais um Battle Royale, hein? Olha que delícia, cara. Mais um Battle Royale, cara. Nossa, deixa eu ver essa postagem aqui. Ixi, ixi. Nossa. Bom dia, Pedrão. Ó, o Wallace mandou, não tinha visto aqui, não. Sim, o do ano é bom, sim, Shaolin. É que o que eu passei pra você é o melhor, né? O mais novo, né? O Series, né? Fez ela... A Sony fez o cara, a empresa pagar isso aqui, cara. Ó, o Ivan aí, rapaz. Ele falou, bom dia, Sala. Você não sabe pra vocês o Far Cry 5 lá. É verdade, sabadão. Sabadão vamos fazer o farm lá do Far Cry 5, viu, gente? Sabadão de manhã. Mesmo horário aqui, por volta das 8h30, 9 horas. Vamos fazer o farm. Quem quiser fazer as conquistas online do... As conquistas não, é mais a conquista online, porque as outras online dá pra fazer solo. É mais específica de ganhar 20 partidas, que essa daí é realmente precisa, né? Essa daí não tem como fazer sozinho. Então, quem quiser fazer, já deixa o Far Cry 5 instalado. O Wallace mandou essa postagem aqui, ó. A Sony, mais uma vez... Ó, essa Ironhide é a produtora? Aqui tá dizendo, ó, eu entendo que a Sony não quer mencionar o fato... De que o Knights of the Old Republic, né, o Star Wars, é exclusivo temporário no PlayStation 5. Mas dizer estritamente que é exclusivo do Play 5 é um statement, né, estatuto falso, né? É falso, né? O game também vai vir pro PC. E tá aqui, ó. Pra lembrar, Star Wars Knights of the Old Republic Remake está vindo exclusivamente pro Play 5. Mentira. Vai vir pro PC também. Knights of the Old Republic também vai vir para PC. Então, não é exclusivo, então. Né? Sim, o controle 360 é bom, Shaolin. É bom. Então, tá aí, ó. Eu prefiro o do ano, óbvio, né, Shaolin? O do ano, ele é mais moderno, né? Mas tem gente que prefere, né? Ó, o Pedrão mandou o link aí. Pra traduzir.
Aqui, ó, o Knights of the Old Republic é. Bom, tá na cara também, né? Ou seja, vai vir pro Xbox também, então é só exclusivo temporário. Tá aí, ó. Bom dia, Arcanjo, tudo jóia? Então, quem for querer fazer. Ó, falando em conquista online, né? Deixa eu pegar aqui, ó. Aqui a gente vai focar no Far Cry 5, vai ser essa daqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Vai ser essa daqui, ó. Essas online que tem aqui. Como que eu sei que é original? Cara, pesquisa primeiro, Shaolin, depois manda o link pra mim, eu vejo pra você. Tem que ser loja conhecida, né? Se for loja conhecida, de boa, depende da loja, né? A mais embaçada de todas é essa daqui, ó. Cadê? Cadê? Acho que é essa daqui, né? Não, não é Feature Map. É Feature Map? Eu acho que é essa aqui, ó. Completar 10, arcade não. Chegar nível 20 não. Hero não. Matar sem inimigo normal. Eu acho que é essa daqui, ó. É essa aqui mesmo. Tem que ser um mapa Feature, né? É só filtrar o. Vou criar uma partida. Eu vou criar uma partida privada. Aí não precisa nem pôr senha, larga aberto ali mesmo. Não tem problema. E aí eu pego esses mapas que são feature, né? Que são os mapas em destaque, né? A gente vai fazer essa conquista aqui, ó. Quem for querer participar. Essa é a mais complicada porque já tem gente, né? As outras dá pra fazer sozinho, viu? As outras você farma sozinho. Acho que a mais complicada é essa daqui. Então a gente vai focar nessa daqui. Naturalmente, quem for fazer já vai estar farmando kill, né? E chegar nível também, automaticamente você já vai estar, como é que fala? Dando kill. Então. Mas. Cadê? Saiu de conquista nova aqui. Ah, deixa eu dar uma olhada na conquista desse jogo. Ah, saiu essa atualização do Bullet Beat aqui, ó. O Pedrão tá comentando aí. Eu já fiz, já. É só entrar no modo Endless Hell. Não é o Endless Mode, é no Endless Hell. É mais fácil. Ver as conquistas desse jogo. Eu ganhei esse jogo da produtora. E pelo jeito é uma delícia isso aqui, hein? Vamos ver. Vamos ver o que tem que fazer. Derrotar os boss, derrotar. Nossa, tem uma porrada de boss, hein? Nossa, aí quanto boss. É só derrotar os boss. É, derrotar um monte de boss. Adquirir todas as armas. Comprar todas as pistolas. Encontrar arma especial. Comprar tudo, tem que comprar tudo. Tem uns malucos jogando. Nossa, tem um cara que já tá. O Tacon já tá com 150G já. O jogo parece legal, viu? O cara tá com 8 horas. O que falta pra ele? Deixa eu ver. Falta matar um boss. E falta adquirir todas as armas. É. O jogo parece legal, viu? Só que não é rápido. Um jogo mais demoradinho aí, jogo de. Não é bem side scroller, não. É um hack and slash. É estilo Hades esse aqui, só que.
Sem ser, como é que fala? Sem ser roguelike. Salve, Diego, tudo jóia? Bom dia. Refresh aqui. Tem pra hoje. Eu achei engraçado esse negócio da Sony querer forçar esse negócio de exclusivo, né, cara? Querem forçar esse que é exclusivo, não fala abertamente, né? Parece, sei lá, mano. Zoado pra caralho isso aí. O que tem aqui no. Ah, o Track to Yomi sai hoje, né? O que tem aqui? Nossa, eu preciso ter a série do Relance até agora. Papel de parede de força. Elon Musk quer cobrar taxa de alguns usuários? Coitado, comprou Elite, tá fudido. Wanda skin will most likely release in 17 hours. Ah, a roupinha da Wanda. Star Wars. Vou sim, Diego. Vou estar conversando com o Edu. Tá conversando com o Edu agora há pouco sobre isso. Bom dia, Emerson. Tudo jóia? Eu vou testar assim o Track to Yomi. Na verdade, eu vou fazer as primeiras meia hora e tal. Gravar ali a primeira meia hora, vamos ver. Se tomar que libere até hoje à tarde, né? Tomar que libere, né? Por causa do Star Wars, né? Esses erros aqui, né? Os caras são foda. Tá disponível na. Ficou disponível na Amazon ontem? Ah, não, não é. Tem, mas não é enviado pela Amazon, né? Tinha ontem. Faz 9 horas atrás. Bom dia, Cristóvão. Cara, impressionante como essa porra não dura 5 segundos, né, cara? E o Play tá lá. Ó, o Play tem, ó. A Amazon aqui, ó. O Play tá lá. Se eles também tá, né? Posso falar nada que se eles também tá. Não tá mais? Eu achei que tava, caralho. Tem 360 aqui? Tô com Forza Horizon 2, 2 pau e 600. Carai. E no Brasil é surreal o preço das coisas, né, Roy? Olha o preço disso aqui. O One S custando 5 mil reais, é isso? Ah, tem o Fortnite. Mas esse aqui é o. Ah, o Series S. Ah, mas não é o Lago Web, não é direto do. É, o único que tem oficial mesmo é o Play, mano. O resto. Ó, esse aqui não é. Os caras não conseguem manter estoque nem fudendo.
Bom dia, Anderson. Tudo jóia? Bom. Só tem merda, só não sei. Play tá encalhado, mas é o mais vendido. Como é que é o mais. Como é que ele tá encalhado se ele é o mais vendido, né? Tá com o mais vendido. Se bem que é aquela coisa, tá com o mais vendido, mas Series S e Series X não tem disponível, então. Ó, a gente vai ver esse trailerzinho aqui de mais um Battle Royale, hein? Tá em falta no mercado, entendeu? Um joguinho genérico aí, um Battle Royalezinho, né? Tá em falta, então. Tá precisando aí de um Battle Royale. Deixa eu ver se já tem o trailer dele já. O Battle Royale no Unreal Engine 5 é anunciado pra Series. Ó, Battle Royale Next Gen! Que isso! Vai ser lançado ano que vem. É um título exclusivo! Exclusivo Next Gen! Agora. Agora vai acabar. Se já não tinha estoque, agora vai acabar com. Off the grid. Off the grid. The Barrel. The Definitive Barrel Royale. Oh, meu Deus! Cara, é o que todo mundo queria. Comprei o Play 5, comprei o Series X. Comprei. Agora finalmente eu vou usar o poder do meu Series X num jogo Battle Royale. Que delícia, cara. Vamos assistir, vamos lá. Vamos lá, hein? Vamos assistir a revolução interplanetária prometida pelo Battle Royale que não tem gameplay. Deixa eu aumentar aqui. Sério? Uau, hein? Uau, hein? Que gameplay fake, hein? Nossa, olha, mostrou a arminha. Nossa, ele tem faquinha na mão. Olha aqui que é, ó. Assassin's Creed invertido? É a Raiden. Que é isso aqui? É a Raiden Blade ao contrário? Olha lá, a Raiden Blade na parte de cima. Pra não falar que copiou Assassin's Creed. É a Raiden Blade e a lá Wolverine. É a Wolverine Blade. É uma mistura de Raiden Blade com Wolverine, hein? Ai, meu Deus do céu, cara. Que bosta, hein, mano? É que bosta, hein, cara? Uau! Amazing! Off the grid! Que legal, hein? Jogo foda, hein? Muito foda, hein, cara? Porra! Curti pra caralho, hein? Vai ter nego aqui gozando aqui. Ah, que tesão, cara! Eu amo cinemática. Eu odeio cinemática, cara. Cinemática é tudo fake, é tudo lixo, cara. Eu detesto cinemática. Aqui, ó. Eu amo cinemática. É incrível. Mas não vou jogar mesmo, né? Não jogo porra nenhuma. Não vou jogar nada. Então foda-se, né? Pra quem não joga, é lindo, né? Pra quem que tá lá no sofá assistindo, sentando, comendo pipoca. Ah, é, ok, ó. Que filme legal, hein? É um filme mesmo, que é jogo mesmo. What a nice movie. É movie, né, cara? Ah, tomar no cu, rapaz. Engana otário, só imbecil, só. Eu não caio nesses papinhos, não, cara. Sobre os criadores de Crysis, uma impressionante. Oh, o criador de Crysis está fazendo Battle Royale. Que beleza, hein? Incluindo a mente que originou a CryEngine. Finalmente comprou mais história sobre o primeiro jogo, né? Se a pessoa confundiu o trailer de jogo com o filme, isso foi muito engraçado. Provavelmente foi isso que aconteceu, Pedro. Provavelmente foi isso. A pessoa está achando que é algum filme que vai ser lançado aí, entendeu? Provavelmente. Você olha que é off the grid, aparece um filme mesmo. O jogo terá lobbies PVP e PVE de 150 jogadores. Oh, nossa, que bosta! Mais um Battle Royale no Lolá do Povo, cara. Mais um. Ei, como se estivesse faltando, né? Mais um, cara. Os caras só fazem isso, cara. Daqui pra. Oi, cara. O meu. Do jeito que tá. Só eu que achei a cabeça personagem proporcional ao tamanho do corpo. Também achei, cara. Também achei.
Lobby de 150 jogadores, esse aí vai nascer morto se não for lobby dinâmico. Fazer Battle Royale novo hoje em dia é coragem, hein? Battle Royale foi uma praga que surgiu, concordo. Novo Battle Royale anunciado. Mano, eu não suporto, cara. Quando falo de Battle Royale, me dá vontade de vomitar, cara. Mas existe espaço para novos Battle Royale? Não. A única forma de entrar é fazendo algo novo que os antigos não fazem muito bem. Além de ser pelo menos tão divertido quanto. Os últimos que conseguiram isso foram Apex Legends e Warzone, isso faz tempo. Não. O pessoal só quer saber de Fortnite, Warzone, Free Fire e Apex, verdade. O Apex conseguiu seu espaço, cara. Bom dia, Joe. Sinceramente, não sei por que insistiu na saída tantos outros. Tem um de vampiro que saiu mês passado, tentei jogar 5 minutos e não achar a partida. Ninguém joga. É, esse negócio de vampirinho lá, chupa-chupa, né? Chupa-chupa lá não rola não, cara. O pessoal prefere chupar outras coisas. Então, no jogo ali não rola, não. Eu acho, pra mim, isso aqui não vai vingar porra nenhuma, cara. Não vai vingar nada. Vamos ver a cabeça do cara? É, ó, tá esquisito, né? Se você olhar bem... O corpo dele tá esquisito, né? Parece que a cabeça tá num corpinho pequeno. Eu tava falando dele ontem, Pedrão, do Heavy Metal lá. Esse Heavy Metal também foi pro... Mas puta jogo chato esse Heavy Metal, hein? O jogo grátis tinha 500 malucos do TA, só que abriu ele, Pedro. Jogo gratuito, cara. Ninguém... O pessoal cagou pra aquele Heavy Metal, cara. Mas o jogo é ruim pra caralho. Se eu já joguei Fortnite... Porra. Porra. Se eu já joguei Fortnite, cara, caralho, só 120 horas só. Eu só tenho 120 horas de Fortnite. Ai, caralho. Agora esse modo sem a construção, não joguei, não. Vou jogar mais ainda. Finalmente virou streamer de terra. Não, sem construção não joguei ainda, não. Ainda fiz umas conquistinhas, ó. Fiz 15 conquistas, mas tem mais pra fazer ainda. O que me desanima no Fortnite é isso aqui, ó. Pega um amigo meu que mais tem conquista. O Mira, ele tem 42, né? Aí você vai olhar. Aí você vai comparar. Aí tem... Só... O único problema é isso aqui, ó. O problema é isso. Pra mim fazer 100%. Ó, ele tá com 2.500 horas, cara. É muito complicado, cara. Muito demorado, cara. Você tá maluco. E Fortnite tem um problema crônico, cara. Fortnite tem um problema crônico. Deixa eu dar um refresh aqui, atualizar. Eu fiz ontem o milzão do... O problema do Fortnite é o seguinte, se eu abrir Fortnite, a contagem regressiva começa a vir convite até do inferno, cara. No inferno brota, olha lá, o cara só abriu. Parece o seguinte, já viu aqueles jogos, aqueles filmes que tá um monte de zumbi morto ali? Aí o cara faz alguma coisa, começa a acordar todo mundo? Rapaz, teve uma vez, mano, porra, era todo dia nego mandando convite pra jogar Fortnite, cara. Todo dia. Eu acho que a Epic deve ter algum sistema... Que vai, tipo assim, ó, o cara lá tá jogando Fortnite, vai, vão mandando convite pro outro. É tipo um vírus, sabe? Que um começa a mandar convite pra todo mundo, cara. E eu no meio desse monte de convite, os caras ficam mandando pra mim, cara. Tomar no cu, rapaz. Para de mandar convite, esses fela da pauta, rapaz. Se fuder. Eu abri Fortnite e fudeu, cara. Aí começa aquele monte de convite lá. Joãozinho da Silva, lá da puta que pariu, te convidou pra jogar Fortnite. Tudo lá, tomar banho, cara. Ontem eu fiz o milzão lá do Bullet Pit. Tô com 989. Chato, cara.
Irrita, chega uma hora que irrita, cara. É uma rede que te prende, cara, no Fortnite. Aí você não sai mais. Joãozinho que constrói triplex em 15 segundos. É, esse modo sem construção deve ser legal, cara. Esse modo sem construção deve ser maneiro. Eu jogava com construção, achava legal tudo. Jogava, não é que ninguém esse cara que eu vou jogar com construção. Mas construção é uma bosta. Esse modo sem construção é bem melhor. Poxazinho. De pêssego. Tá doido. Sim. Bullet Beat adicionou mais. Agora tá batendo 5.000G. Tá aqui, ó. Eu fiz ontem. Eles acrescentaram mais 5 mil. Mais 1.000, quer dizer, né? Isso foi ontem, ó. É o Tire Update 4. Jogo multiplayer que tem um objetivo. Pra mim, mata-mata e foda-se. É, o pessoal gosta disso, né? O pessoal só gosta disso. Mata-mata e xablau, né? O pessoal só quer saber disso, mano. Eu jogo o Fortnite lá. Infelizmente, eu abri o Salve o Mundo lá. E aí tem um farm infinito naquela bosta lá, cara. Eu preciso fazer o seguinte, cara. Nossa, eu precisava tirar um dia da semana pra ficar jogando Fortnite. Vai demorar muito, cara. Mas vai demorar assim pra caralho, velho. Cara, vai demorar mais que o Bomberman, velho. Bomberman tem 1.600 horas e pra mim aquilo foi eterno, velho. Eu preciso tirar um dia da semana pra ficar jogando Fortnite. Vou ter que fazer isso, cara. Mas pra jogar o Salve o Mundo, né? Não pra jogar o Battle Royale. Battle Royale não dá nada. Ganhar, perder lá não vale bosta nenhuma. Só que tem trocentas conquistas pra fazer ainda, né? Quem sabe daqui uns 3, 4 anos eu termino Fortnite. Quem sabe, né? Um dia termino. Lá em 2025. Quando lançar o Series X 18. Tá doido. Olha o Lobão tretando, hein? O que é isso aqui? Ó, oh, isso aqui é a postagem do Van Damme, né? O que ele escreveu aqui? Microsoft Smart Delivery também no Play 5? Isso aí, Sony oferece o upgrade de grátis para jogos no Play 4. Sony sempre esperto ofusca a Microsoft oferecendo upgrade gratuito também no Play 5. Para quem comprar jogos no Play 4. Hã? Sony ofuscou? Os caras são haters. Os caras são fanboy, não fica disfarçando, é zoado demais, né? Bom. Que a gente já viu. Não, tá caro mesmo. Controle do Xbox tá caro, Charlie. Ele tá caro pra cacete. Ah, o trailer do. Quem de vocês vai assistir o Multiverso da Loucura? Mais um jogo adiado. Mais um jogo adiado para 2023. É assim, cara, é um tal de adiamento que adia, que adia. Esse jogo vai ser para que plataforma? A Next Gen, ó. The Day Before. Esse The Day Before virou The Year Before, né? Não tem mais nada. Vamos ver. Tem gameplay? Tá, põe logo a porra do jogo.
Eu não vi esse jogo aqui, não. Lembra um pouco de Days Gone. É zumbi? Adiado também, né? É um jogo adiado. Lembro. Lola Cola. Pegando item, tá, beleza. Aí tem inventário. Isso aqui tem que parecer interessante, mas adiado, né? Mais um adiado. O que ele fez no pneu? Aí tá pegando os itens. É craftando igual Last of Us? Last of Us que é assim que ele faz pra craftar. Chupinhão do Last of Us, hein? Pega o carrinho. Anda. Dá uma olhada de longe só pra dizer que na vida real a gente vai lá e quer que se foda. Anda no meio do matinho. Nada demais. Parado. O cara tá dando um puta suspense e não tem nada. Nunca assim, oh meu Deus, ó. Vamos ver, entra na casa, não tem porra nenhuma. Tem um bichinho ali. Tem outro do lado direito. É um manequim ou um bichinho? Que bicho parado aí? É zumbi estátua? Tá bom, o que acontece? Caralho, manequim essa porra, velho. É bonito, o jogo tá bonito, mas não tá, tá. O Days Gone é mais bonito que vi. Gráfico do Days Gone eu achei mais bonito. A iluminação tá melhor. A gráfico. Ah, demais. E aí, tá? Invadiu, pegou as coisas. Os carrinhos. É. Espero que State of Decay seja muito melhor que isso aqui, né? Se State of Decay for assim, vai ser uma decepção enorme, né, cara? Tem um negocinho ali. O que, que é aquilo ali? Mais um... Uma portinha... E aí? Isso é só Next Gen, Guita. Isso é só Next Gen. Aí chega no que vem eles mudam de... Aí eles vê que deu merda. Hi everyone, my name is Diana and I am CBO at Mytona. Isso. We are publishing... Quero saber dos caras falando. Mas, tipo assim, eu quero entender por que, que não vai sair pro ano e pro Play 4, cara. Isso aqui eu rodaria no ano Play 4. É,
que rodaria. Não em 4K, óbvio, né? Mas tá claro, 1080p. É, o que pode impedir o orçamento, que não tem nada. Eu não tô vendo nada assim de next gen, assim, fala, nossa, que não rodaria. Ó, por que eu falo que não vejo nada? Tudo, cenário tudo parado, ó. A gente tem que observar o cenário. Cenário tudo parado, ó. Tá acontecendo nada. Cenário parado, parado. Ó. Aí vai ter uns inimiguinhos ali pra meter bala. The Division também tem isso. E você, o que que tem de diferente ali? O que que tem de next gen? Ray Tracing? É só arrancar o Ray Tracing. Por falar em Ray Tracing, o GTA V lá, o Ray Tracing é fake, né? Ray Tracing enfia no cu o Ray Tracing, cara. A vida inteira a gente jogou sem essa merda, não vai fazer diferença nenhuma. Então, tipo, não é motivo. Ah, não vai ter por causa do Ray Tracing, não. E os consoles também estão peidando pra rodar Ray Tracing, né? Então, Ray Tracing não é desculpa. Aqui, ó, inimiguinho de um lado, inimiguinho de outro. Ó, matou o cara ali. Ó, outra coisa, ó. Ó. Então, nós estamos falando de next gen. Meteu bala no cara. A cabeça do cara continua normal, só tem sanguinho em volta, ó. Não tem pedaço do corpo, tá, do cérebro, não estourou a cabeça do cara. Tem nada assim, né? Tá, é, parece um The Division mesmo. Tá uma cópia de The Division. Cadê? Vamos ver o trailer. Nossa, The Day Before, vamos ver. O jogo tá bonito, tá, mas não parece um jogo next gen, cara. Parece. Não. A iluminação do jogo tá bonita. Talvez, né? Talvez o que supostamente daria um downgrade na versão do ano Play 4 seria a iluminação. O máximo. Do resto. Ou se for uma engine bem... Se bem que é feito no Engine 5, né? Ou se for isso, então. E no... Eu tô tentando olhar no jogo e ver o que que tem de elementos next gen que não... Luzinha, reflexo, isso aqui? Ray Tracing? É isso que é o next gen? Que bosta, hein, cara? Ok. Ó, tem um carro batido. Vamos ver. Tá, ele abriu o carro. Vai pegar itens do carro. O jogo tá bonito sim, mas não tá com cara de next gen. É jogo da geração... Da oitava geração, né? Oitava, né? É. É Play 4 e 1. Ah, isso seria da hora, Guitar. Isso seria foda. Dead Rising 3. Dead Rising 3 foi foda demais, cara. Puta que pariu. Tanta coisa pra fazer, coisa pra pegar. Ó, isso aqui tá parecendo Dead Vision, cara. Tá pra pegar Dead Vision, os carros na rua. Ó, tem um lugar aberto. Vamos ver se ele vai entrar ali e fazer alguma coisa. Tá, entrou na loja. Bom dia, Braddock. Entrou na loja. O que me irrita no jogo é o seguinte, ó. Que eu gostaria uma interação. Eu gostaria de uma interação no cenário maior. Tenho certeza que se ele atirar nessas coisas não acontece nada. Certeza. Ó, maquininha. Vai dar pra interagir na máquina de coca? Tá. Ó, que nem aqui, ó. O que eu gostaria? Você pode interagir na máquina de coca, pegar e beber. Beleza, legal. E se eu meter bala nisso aí? Não acontece nada? Ele é de adamantium? Ah, essa movimentação é Last of Us, cara. Olha a movimentação do cara. Nossa, igualzinho o Last of Us, cara. Olha lá, mesma pegada do Last of Us, ele abaixadinho, olha lá. Aff, velho. Nossa, que cópia descarada, cara. Tá igual o Last of Us, igualzinho, olha lá. Ó, o círculo, esse círculo aqui também, ó. Esse aqui igualzinho, cara. Uma mistura de The Division com Last of Us, velho. Ó, isso aqui achei legal, essas... Uns pedacinhos voando. Esse aqui tá legal, essa destruição. Deixa eu ver o cenário. Tá uma destruiçãozinha legalzinha.
Só que quem morre não tem, não sai pedaço, não sai nada, né? Não sai. Exatamente, Dio. Não, não tô dizendo que o jogo é ruim. Mas eu tô, é que eu tô olhando esse jogo no prisma de ser Next Gen. Eu tô querendo, se for pra pensar no One Play 4, show de bola. Mas, tipo assim, eles vão lançar. Eles vão lançar só pro Series X e pro Play 5. Aí eu fico pensando, por quê? Tipo assim, é um, isso que eu chamo de Next Gen fake, cara. É fake. Eles forçam pra dizer que é, ah, não, só pra não ter o trabalho de otimizar pro Play 4 pro ano, que dá trabalho, né? Dá trabalho, tem que otimizar, vai ter que tirar Ray Trace, vai ter que trabalhar muito, então deixa quieto, não. Vamos lançar aqui no hardware mais parrudo. Ó, já vi um negocinho aqui, ó. Tiros aqui, ó, tem tiro aqui não acontece nada, ó. Ó lá, teve tiro ali e não acontece nada. É a mesma merda do outro jogo, é uma coisa. Entendeu? Mesma coisa. Fala, uma pessoa normal consegue andar pra trás agachado? Ah, é bizarro isso. Essa movimentação dessa fase é bizarra, né? Ele é agachado, né? Ah, é, o vídeo é blindado. Verdade, verdade. O vídeo é blindado. Vamos dar um desconto que o vídeo... Ah, é igualzinho. Cara, essa iluminação... Cara, a mesma merda do... Cara, copiar Last of Us, velho. Puta que... Isso é cópia do Last of Us, velho. Não que seja ruim. Mas... Cópia, né, cara? Tá muito na cara, velho. Esse... A maneira como é feito a lanterna... Os caras deviam fazer uma coisa diferente, porra. É cópia, tá na cara. Ó, zumbizinho. Eu, sinceramente, pelo trailer, tô achando legal, principalmente pra um jogo de orçamento limitado. É, aí tem aquela coisa, né? O problema é o seguinte, beleza. O jogo tem um orçamento limitado e tal, mas vai ter que custar um precinho, né? Isso aqui é indie, então. Isso aqui é indie. É um indie. Só que o problema é o seguinte, né? O problema é... O preço, né? Até a letra eles usaram do Last of Us, verdade mesmo. Sim. PC Precision, sim, é. Deixa eu ver se alguém mais notou isso, imagina. A clássica desculpa, vou migrar para Unreal 5, é. Assim. É, vamos ver o preço, né? Vamos ver o preço disso, né? Aí você vai pagar, hoje jogo indie vai pagar 200 pau num jogo desse. Por assim, do que eles mostraram, por ser Next Gen, né? Pensando Next Gen, jamais compraria um console. Eu vejo assim, eu olho o jogo e falo assim, ah, Next Gen, pô, será que é um jogo que me convenceria? Eu sei que não se compra o console por causa de um jogo. É, não faz sentido. Eu não sou favorável a isso. Mas sempre tem aquele jogo que fala assim, putz, que vontade que dá de comprar. Sabe aquele jogo que te estimula a comprar nova geração? Fala assim, pô, esse jogo aí, isso aqui... Dessal, você já deve ter falado qual site eu vejo todos os jogos que eu zerei. Oh, True Achievements, ô Henrique, aqui ó, tem a, pô, aqui ó, True Achievements.
No Xbox é o Trotivens, né? Ah, tá aí, ó, trotivens.com. Aí você entra aqui, tem todas as... Se você olhar aqui e clicar na Gamertag, ó. Ó, aqui tem... Eu tenho 1.012 jogos jogados, né? Na verdade, eu considero não jogado. Aqui fala games player, né? Mas 1.012 jogos abertos na minha GT. Aqui é a quantidade de conquista que eu fiz, 21 mil. E aí aqui tem outras estatísticas, né? Ó, dos 1.012 jogos, eu completei 801. Então, e aí tem, aí você vai clicando ali na GT aqui, tem as informações, entendeu? Aí tem várias informações aqui, ó. Você clica ali em games, tem quantas horas eu joguei, ó. Vamos pegar aqui, sei lá, ó, tem Dark Souls, o último que eu tô jogando aqui, ó. Jogo do 360 não aparece as horas, entendeu? Pode ver, ó, o Bob Esponja não aparece, o Dark Souls 2 do 360 não aparece, o Dark Souls 1 também não aparece, entendeu? O 2 do... Cadê o Dark Souls 2 do... O ano tá aqui? Ué? Sumiu? Caralho, cadê o outro? É meio zoado isso aqui, hein? Deixa eu ver aqui. Então, jogo zerado... Quando você zera um jogo, ele aparece uma bandeirinha. Quer ver só? Ah, e não tem hora também, ó. Quando você zera o jogo... Aqui, eu não achei aqui estatística de quantidade de jogos zerados. Bom dia, Gus. Mas, por exemplo, ó. Vou pegar aqui, acho que veio um que zerou. Acho que foi o Wallace que zerou recentemente o... Viu só? O que tem isso aqui, quer ver, ó? Ó. Wallace PP Complete the Story. Então, se eu clicar aqui, ó. Clicar no jogo. Ó. Tem uma bandeirinha aqui, ó. Ele zerou hoje, ó. Quando você clica no jogo e tem a gamertag do cidadão, ele fez 28 conquistas, 58, então tem aqui, aparece essa bandeirinha. Quando tem a bandeirinha, significa que ele zerou, entendeu? Então... Você tem que... aqui deveria ter, o que tem, o que no TA tem é jogos completos, né? Mas não é isso que você quer. Agora, saber a quantidade que você zerou, eu não achei isso. Eu não achei. O que você pode ver, o que você pode fazer, que é útil, né? No caso do TA que eu gosto, é, por exemplo, você quer achar um jogo aqui. Vamos pegar aqui, sei lá. Tem 1.000 jogos. Você vem aqui e digita Blair Witch, por exemplo. Blair. Ó, aí aparece o jogo aqui, entendeu? Aí você clica no jogo, ele vai dar as informações. Ó. Eu joguei por 25 horas. Aqui é o tempo que eu joguei. Aqui foi quando eu comecei, ó. Eu joguei a primeira vez em 2019 e completei ele 2 anos depois, entendeu? A conquista de zerar, ela fica com uma bandeirinha, ó. Tá vendo a bandeirinha aqui, ó? Tem uma bandeirinha aqui no cantinho, ó. Caralho. Toda vez que alguém desbloqueia essa conquista, ele considera como zerado, entendeu? Então, agora, o que falta implementar no site, eu gostaria que tivesse, não tem. Pelo menos eu não achei, se alguém achar, me fale. É, que nem aqui, por exemplo, se você olhar, você sabe que eu completei 801 jogos. Entendeu? Se você clicar aqui, ó, esse aqui é todos os jogos que eu já completei, ó. Ó, tudo que eu fiz 100%, todas as conquistas, ó. Tudo aqui, uma porrada de jogo. Né? Agora, jogos que eu zerei ainda não tem essa funcionalidade, cara. Jogos que eu zerei ainda não tem essa funcionalidade. Aqui tem a porcentagem de jogos completos, né? 76.1. Aqui é o rate dos jogos. Agora é óbvio que o rate ele oscila, né? Se você faz um jogo muito difícil e depois faz outro fácil, ele vai... Isso aqui eu cago por isso aqui, entendeu? Então... Aí vai, tem gente que fica preocupado com o rate dos jogos. Eu caguei pra isso. Se eu for me preocupar com isso, eu não posso jogar mais nada de indie dos jogos que eu ganho. Aí não dá, né? O que falta aqui no TA, a única coisa que falta é uma bandeirinha aqui. É uma bandeirinha de jogos zerados. Por exemplo, ó, quer ver jogo zerado que eu não completei? Ó, vamos pegar aqui Dead Rising. Ó, Dead Rising. Vou pegar um que eu já joguei, ó. Quer ver, ó? Ó, Dead Rising 3 eu já zerei, já. Ó. Ó, tem a... Cadê a bandeirinha? Eu zerei essa porra, caralho.
Não tem a bandeirinha? Eu serei, cacete. Não implementaram. Viu só? Cadê? Aqui, ó. Completei o capítulo 3, capítulo 4, capítulo 5, 6. Tem uns que eles não colocaram. Não é em todos os jogos que eles colocaram a bandeirinha. Esse aqui nem tem bandeirinha. Cadê? Então não é tudo que eles colocaram ainda. Não tem, ó. Não colocaram bandeirinha. Tomar no cu, hein, tua. Caralho, hein. Vamos pegar o... Acho que o 4 eu zerei. Acho que o 4 eu não zerei. O 4 tem bandeirinha? Acho que tem bandeirinha o 4. Tô olhando ali no cantinho. Não é todos os jogos. Eles colocaram essa feature. Eu tô olhando aqui no cantinho. Não tem, cadê a bandeirinha? Eu tô olhando esse... Ué. Aqui, esse aqui tem, ó. Eu não zerei ainda. O Dead Rising 4, não. Não tem, não. Então... É qual outro jogo? Eu zerei e preciso completar ele, quer ver? Mas tem tantos, cara. Puta que pariu. Mas ainda essa feature de jogo zerado foi implementada recentemente. Como vocês viram, não são todos os jogos que tem isso. Até porque o cara vai ter que ter o trabalho de ir lá um por um, ver quais eles desbloquear, ativar isso. Isso aí demanda tempo. Haja visto que tem jogo pra caralho pro cara fazer isso. E não tem uma feature de jogo zerado, entendeu? Não, isso não tem. Que tem de jogos completos, isso tem. Entendeu? Seria bom se tivesse zerado, mas... O Xbox seria legal, mas isso aí dá muito trabalho, né? Seria trabalho pra caralho. Complica demais, né? Tá, Lobão postou um vídeo no Van Damme no Twitter. Eu vou dar uma olhada, agora. A gente já vai ver. Você é muito de ser completação aqui no sala, mas exige uma dedicação absurda. Me contento apenas com 1000G. Mas caralho, 1000G é completar o jogo, cacete. É. Como assim me contento apenas com 1000G? Mas o 1000G é o básico. 1000G é completar a porra do jogo. 1000G é completar o jogo. Não, mas os jogos que vão além, aí você tá falando das DLCs, né? Tá falando das DLCs. É, mas é as DLCs. Eu também, eu tô com o meuzão. É, o problema, a DLC é uma desgraça, né, cara? A DLC é uma desgraça. Nossa. O que ele escreveu aqui? Tem um jogo AAA demora em média 4 anos. Como as empresas têm uma ideia de qual estilo de jogo a galera tá curtindo? Tipo, COD ou Battlefield? Como eles sabem se lançam Guerra Moderna ou de época? Isso é baseado em pesquisa, né, Henrique? Eles fazem pesquisa de mercado tal, e tem a ver com que tem a ver com que o estúdio quer fazer, né? Eu considero completar o jogo, fazer os 1000G. As DLC são água à parte. É. DLC normalmente, cara. As DLCs normalmente é uma bosta, né, cara? Normalmente não agrega em nada. É só linguiça, encheção de saco. É só isso. Tem DLC que é da hora. Tô ligado que tem, mas a maioria é uma bosta. Ó, isso aqui mesmo é um câncer, cara. Isso aqui... Eu não gosto de usar essa palavra câncer, que é uma palavra pesada. Mas nesse caso é mesmo. Isso aqui é uma doença, cara. Isso aqui é doença. Por que que é doença? Ó.
Você tem o jogo base, são 37 conquistas. Mas para você completar o jogo são 60. E não, não são DLC paga. Isso aqui é tudo gratuito. Você comprou o jogo, você vem. Mas eu pergunto, por que raios d'água tem esse monte de DLC, de Tire Update, tudo inútil, cara? Ó, aí tem lá, ó, vai vendo. Aí tem lá. Ah, esse ano tem Halloween. Aí lança uma conquista, colete todos as caveirinhas na dificuldade Nightmare, né? Na fase Xixu. Aí tem Natal. Aí mais colete itens, bolinha. Ó, Snow Globes, aquelas bolinhas que você balança e fica as nevezinhas. Colete na fase Blue Blue Blue. Aí depois eles inventam outra bosta lá. Ah, inventamos uma atualização aí. Sei lá, a tia Nena do parque aquático. A tia Nena do parque aquático. Vai lá, coloca a conquista imbecil. Aí depois tem o Summer. Colete, não sei o que lá. Colete, não sei o que lá. E depois volta o Halloween. Todo ano tem Halloween. Halloween de novo. Destrua. Aqui agora não é mais coletar. Agora é destruir. Não dou porra nenhuma. Não dou bosta nenhuma. Continue. Aí tem essa merda. Que nem lembro o que é essa merda aí. Aí volta de novo Christmas. So Merry Christmas. Nananana. Todo ano, cara. Socando conquista idiota, cara. E vai. Ache de novo o globo aqui de novo. Aí depois se Cyber volta também. Isso não tem o que fazer. Pô, tô coçando o saco aqui. Vamos inventar outra coisa pro cara destruir. Mais 10 itens. Soca de novo mais 10 itens coletável inútil que não serve pra nada. Não vai agregar em nada. O jogo é foda pra caralho, mas lixo. Soca lixo no cara, beleza. Aí depois tem esse outro, e assim vai, cara. Não cansa, ó. O negócio não cansa. O cara lá tá lá. Alguém dá um soco no cara que faz isso aqui, cara. Porque, pelo amor de Deus, velho. Não para, cara. Não para. É uma desgraça, cara. Colete. Encontre coletável. Cara, eu acho que esse cara aqui, ele tem tesão com coletável. Não é possível, cara. Não é possível, cara. O cara tem prazer sexual. Incoletável, cara. Não é possível. Tudo é... Toda atualização. Cara, são... Olha isso, velho. São 18, velho. 18 atualizações. Mano do céu, cara. Esse jogo é de 2000 e... Meu Deus, não para, cara. Alguém dá uma voadora no cara lá, velho. O jogo é de 2017, amigão. 5 anos socando coletável no povo, cara. Meu Deus, cara. Eu não sei, velho. Não sei o que tem na cabeça, cara. Não sei, velho. O jogo é muito bom, viu, gente? O jogo é muito bom, Killing Floor 2. Na minha opinião, Killing Floor 2 está entre os melhores co-ops da geração. É um dos raríssimos casos que você tem um co-op em FPS. 6 players jogando simultaneamente. Fantástico, divertido pra caralho. Mas essas conquistas aqui, meu amigo, isso aqui me dá uma raiva, cara. Mas me dá uma... Eu tenho um ódio profundo, cara. Aí chega agora, chega o final do ano, ai, no novo, não. Aí vem Papai Noel, lembro, caralho, vamos tacar a conquista aqui no Floor. Eu não sei, eles vão até quando, cara? Até 2090? Todo Natal, todo Halloween, ficam socando esse... E é coisa idiota, cara. Aqui, ó. Encontre todos os coletáveis na distopia 2029. Pra que isso, cara? Pra quê? Sabe o que é a bosta disso aqui? Sabe o que me irrita? Não é o fato de ter que ir lá e fazer a conquista, que não é até que não é tão difícil. É questão da dificuldade. Você vai lá, tem, pega, não é difícil fazer. O que me irrita é pra quê, cara? Pra quê? Por que que eu vou colocar um negócio? Ah, a gente faz isso pro cara jogar. Aí eu peguei o ódio. Eu não jogo, eu faço a conquista. Sai vazado. Quantas vezes... Você acha que eu vou ficar jogando essa merda? Eu peguei asco do jogo, cara. Peguei ódio. Eu instalo, faço a conquista e deleto. É isso. Eu me recuso a jogar essa bosta, cara. E eu joguei pra caralho também. Bem que eu já fiz tudo, né? Mas eu me recuso, cara. Se isso aqui é uma estratégia para os caras ficarem no multiplayer, eles estão falhando miseravelmente. Ninguém vai ficar no multiplayer, ninguém, cara. Ninguém vai ficar no multiplayer por causa de coletável, cara. Por que você joga Killing Floor? Jogo Killing Floor, cara? Porque, pô, na última atualização lá tinha uns coletáveis, eu peguei os coletáveis, agora não paro de jogar. Eu nunca vi isso, cara. O cara tá jogando pra caralho Killing Floor porque gostou de pegar coletável. Coletável é meu ovo, filho. É meu ovo.
Olha, vamos ver quantos Christmas tem. Vamos ver quantos Christmas. Deixa eu ver. Um. Dois. Nossa, que criativo. Já foram criativo. Três. Criativo meu ovo. Três eventos de Natal, cara. Três, cara. Três eventos de Natal nessa bosta, cara. Fala mais. Esse coisa é muito bom, assim mesmo. Porra, cara. Chato pra caralho, mano. Ó, o Dagax fez tudo também. O Dagax é... Gostou, Dagax? Foi bem divertido, né? Fala aí, Dagax. Foi divertido ou não foi? Foi divertido? Top pegar a coletar. Não existe critério, Danilo. Os estudos, na verdade, assim, eu tava vendo uns vídeos um tempo atrás e por aí pra pensar. A verdade é que os estúdios não sabem o que fazer com as conquistas. Eles não sabem. Eles não sabem. O cara não sabe o que fazer. Estão totalmente perdidos, cara. Totalmente perdidos. Pô, se ficasse só no jogo base... Só no jogo base, beleza, você subir de nível, você jogar nos níveis mais altos e tal, ok. Saudade do Toy Story 3, melhor jogo, Deus me livre, cara. Você tá maluco, cara. Eles ficam colocando, sai uma atualizaçãozinha e eu acho que até o final do ano vai vir mais um, hein. Ah, agora, qualquer atualização do jogo, eles põem uma conquista. Qualquer uma. Eles ficam colocando conquista idiota. Sabe? Negócio imbecil, cara. O jogo é muito bom, cara. Eu gostei pra caralho do Killing Floor. Quantas horas eu joguei de Killing Floor? Deixa eu ver. Cara, eu joguei 72 horas do jogo. Muito bom. Muito bom mesmo. Só que essas conquistas são um lixo, né, cara? Um completo lixo. Porque não agrega em nada experiência. Pô, você zerar no mais difícil, você chegar a nível 25, liberar um perk, liberar uma arma, que no Killing Floor tem isso. Você libera outras armas, legal, show de bola. Isso agrega na experiência. Isso faz parte da experiência do jogo. Agora, pegar porra de bonequinho de neve, cara. Peguei 10 bonequinhos de neve. Tá, enfia no seu cu, cara. Grande bosta. O que isso vai agregar? Nada. Agregar nada. É pra nada. O que que eu fiz? O que que eu fiz com esse monte de coletável que eu peguei? Não fiz porra nenhuma, cara. Não fiz merda nenhuma. É pra nada. É pra nada. Nossa, tem 1 trilhão de coletável. Tá, pega esses coletáveis e enfia no cu, porque não serve pra nada. Nem pra enfiar no cu não serve. Não serve pra nada. Nem pra isso. Tá no rabo, cara. Lixo do caralho. Não, Danilo, não. Eu tô afim ainda de uma... Eu não fiz as DLC do Mine, porque ainda quero manter minha sanidade, porque o Minecraft é outro jogo que, olha, é impressionante como que os caras... É impressionante o que eles fizeram, né, cara, com Minecraft Dungeons, né, cara? Que decepção, cara. Nossa, que decepção Minecraft, cara. Mano, eu comprei a DLC dessa bosta. Comprei as DLC lá, mas e coragem? Falta coragem aqui, cara. Nossa, foi pra 94. Nossa, tem mais 30. Nossa. Ai, senhor. Mano do céu, cara. Nossa, cara. Eu tenho... Vixe, cara. 80 horas de jogo. Caralho, velho. Caralho, mano. Eu fico muito triste com a notícia dessa. Eu fico muito triste com a notícia dessa, filha da puta. Eu fico muito feliz. Ô, feliz pra caralho. Mano, você olha isso aqui, cara. Ah, céu, cara.
Ninguém fez essa conquista? Uma nova torre aparece cada mês. A New Tower. Cara do céu, cara, eu tô dando risada, cara, pra não chorar, velho. Ai, cara. Mano. Olha. Sério. Completei todos os Dark Souls. Tive uma experiência fantástica, fiz amizades. Mas ó, vou falar uma coisa pra vocês. Eu nunca vi um jogo me massacrar tanto, eu nunca me senti tão massacrado. Cara, a sensação que estão pegando e... Sabe? É como se entrasse... A sensação é como se você entrasse num ringue de boxe, no meio de uma luta de boxe, e os dois caras te dando porrada. Os caras não estão brigando entre si, estão te atacando. Eu nunca vi um jogo massacrar tanto jogador quanto Minecraft, cara. Meu! O jogo é um massacre, cara. É só paulada, cara. É só paulada em cima do jogador, cara. É só pedrada, cara. Tudo pra fuder, cara. Tudo, cara. Tudo. O jogo parece que não, vamos fuder com tudo, cara. Vamos fazer o jogador chorar ali, cara. Chorar sangue, cara. Não. Eu... Não! Não! Ah. Mano do céu, velho. Ah, eu não acredito, cara. Ah, mano. Não tem nada a ver com nada, cara. Conquista mais fela da pauta que outra, cara. Nada a ver com nada, nossa, cara. Aí tem desafio semanal. Nossa. Olha, vou falar uma coisa pra vocês, gente. Tá foda, louco. Viu? Não! Olha! Eu não tô, mano, louco. Olha isso aqui, eu cara! Não tô louco. Você tem que fazer desafio semanal, tem que fazer trial, você tem que fazer. Fizeram conquista com o tempo. Mano, os caras estão metralhando ali, falando assim: filha da puta! Filha da puta! Os caras estão assim, ó, papapá, vamos fuder com todo mundo essa porra aqui, jogando granada. Porra, cara. Os caras estão vindo com na voadora, é tiro, é bomba. Não consigo imaginar. Mano, isso, olha cara. Isso aqui, cara. Meu Deus, cara. Tudo pra fuder, cara. É uma conquista mais filha da puta que a outra, cara. Nossa, cara. Olha, mano. Caralho, velho. É Minecraft. Eu acho que os caras esqueceram que é Minecraft, cara. Os caras esqueceram. Os caras acho que estão, sei lá, cara, fazendo um jogo de... Sei lá, de terror, de... Sei lá, os caras esqueceram que é Minecraft, cara. Pô, é pra ser jogo pra criançada, hein? Minecraftzinho, legalzinho pra... Porra, cara! Tudo bem, ô Tive, tudo bem. Tem que massacrar mesmo com alguém, você vai... Mas Minecraft, não estamos falando de Minecraft, cara. Não estamos falando de Gears, não estamos falando de um jogo... Pô, é Minecraft, cara. Minecraft é jogo pra criança, caralho. Ou pelo menos eu acho que era, né? Será que eles não querem mais que ninguém jogue? É isso que eles querem? Se vocês olharem as DLCs, ó, todas as fucking DLCs, todas são conquista rara, ó, todas. Não, vou até pegar aqui de novo. Ó, se você colocar aqui só as DLCs, né? Vamos pegar as DLCs. 13 já, meu Deus do céu. Ó, todo tá com diamantinho, rara, tudo diamantinho, todas, cara. Isso significa que 90% das pessoas não, mais de 90% não fizeram, mais. Ó, tudo conquista rara, ó, rara, tudo. Cara, não tem uma conquista que a galera fez, velho. Olha isso, tudo raro, tudo. Porra! Olha, tudo raro.
Todas as conquistas são raras. Todas. Mais, ou seja, mais de 90% das pessoas não fizeram. Eles estão fazendo isso aqui pra quem, cara? A própria DLC. Vamos ver. Peguei uma aleatória, uma conquista aleatória. Quantos por cento fizeram? Ó! Sucesso! É. Tô fudido nesse jogo, cara. Oita, olha o rate do jogo. É que ninguém fez, né? O rate do jogo foi pra 15 mil, cara. Isso aqui vai virar igual aquele Stint, cara. Porra, cara. Nossa, cara. Desanimador esse jogo. Desanimador, velho. Eu gostei do jogo base, mas depois... Não foi ladeira abaixo, foi ladeira vertical, né, cara? É que nem num poço, né? Não é você descer a ladeira, é como se caísse num poço, né, cara? Vou ter que virar pro playerzinho pra completar, meu. Vai ser difícil completar esse jogo, cara. Isso vai ser difícil. Nossa. Isso vai ser difícil, cara. Não, mas... E outra, eu vou ter que me matar. Você se mata no jogo... Tem que fazer... Nossa! Vai ser uma viagem ao profundo abismo do inferno. Você vai mergulhar no inferno, abraçar, dormir com o capeta pra 750G, cara. Mano! Sabe o que eu fico impressionado? Eu fico impressionado como que os caras lidam com o jogo dele. Pra que isso, né, cara? Pra que, cara? Pra que fazer isso, cara? Fuder com todo mundo. Os caras estão fudendo com todo mundo, cara. Eles não querem que as pessoas comprem DLC, porque o cara vai comprar DLC, cara. Quem que vai comprar DLC dessa merda? Só os idiotas que nem eu. Só os imbecil que nem eu que compro. Quem que vai comprar DLC? Pra quê? Pra mergulhar no inferno do sofrimento? O jogo já deixou de ser divertido há muito tempo, cara. Mas muito tempo. Há muito tempo atrás ele era divertido. Agora virou essa bosta aí. Nossa, cara. Se arrependimento matasse. Ainda bem que não mata, senão tava fudido. Pior que eu gostei, cara. Eu gostei do. O que, que me marcaram aqui? Deixa eu ver. Ah, ó, a galera que gosta de vendas, né? Nossa, o segundo VG Shoots. NS? O que, que é NS? É o Switch? New Switch? O Series X vendeu 2.5, Play 5, 2.08. Ah, que bom, né? Sim, o jogo base é bom, Matheus. Minecraft Dungeon, o jogo base é bom. O resto é um mergulho. É um mergulho no inferno, cara. O resto é um lixo, cara. E do que eu tô falando? Tem um vídeo meu falando sobre... É assim, ó. A DLC é assim, Matheus. Você joga o jogo base, você vai lá, zera. Pô, tô fodão, hein, Sala? Upei meu personagem, tô com essa espada, tô com essa não sei o quê. Tu já bem. Você tá fodão mesmo, tá? Se prepara. Primeira DLC que você entra, meu amigo. Primeira DLC que você entra, um mosquitinho vem te dar um tapa na cara, você sai rodando ali, você sai fora da tela, mano. Você fica perdido uma semana, um mês. Você tá no hospital, você fala, nossa, caralho, velho. Tá acontecendo com a vida? Você achava que você era fodão. Você chegou na DLC, meu amigo. A DLC te joga na lama, cara. DLC, você fala assim, caralho, velho. Eu tô com a espada pirocuda, Mega Blazer, Ultra Power. É, no jogo base. Chegou na DLC, cara. Na DLC, um mosquito levanta a perninha e dá um peirinho assim, ó. Naquele peirinho assim, ó. Pá, arrebenta com você, cara. É assim. Qualquer zebuceta no jogo te arrebenta, cara. Arrebenta, você vê o personagem rolando assim, só de caralho, velho. Há 5 segundos atrás, eu era um fodão. Há 5 segundos atrás, zerei, sou foda pra caralho, aqui. Tô forte, tá forte? Vai lá na DLC, vai lá. Você vai ver, meu, você vai ser escrachado, cara. Primeiro inimiguinho ali já te dá um supapo na cara, velho. Você não vê nada, cara, você só vê merda.
Aí você se sente um bosta. O jogo te fala assim, você é um bosta, cara. Você é um merda. Some daqui. Não tem aquele meme do... Ô, sabe fazer... pegar o meme lá do João Gordo? Some daqui! Some daqui! Pá! É assim. O jogo é assim, cara. Ô, sério, cara. Eu me senti... Eu lembro quando fui jogar as DLC. Cara, eu me senti... Sério mesmo, cara. Eu não tô zoando. Eu me senti um bosta, cara. E eu tava mó feliz. Pô, meu personagem... E ainda, ó, eu lembro até hoje nas lives, quem acompanhou sabe. Eu falei, ó, vou dar uma... Aí hoje eu dou risada. Quando eu terminei, o Daniel falou, vou dar uma opadinha, vou deixar tudo meio esquema aqui, porque quando vier a DLC eu já tô... Pelo menos a DLC eu vou tancar. Vai, Miki, vai. Vai tancar, você vai. Você vai tancar uma giromba no meio do rabo. Você vai sair rasgando aí, filho. Precisa pôr esse meme. Cara, eu me senti assim, falei, velho. Eu comecei a jogar as dificuldades novas lá, comecei a jogar a DLC. Mano, eu apanhei tanto, cara. Pô, sério, cara. Tinha hora que dá vontade de baixar e começar a chorar. Falar, caralho, velho. Sabe quando você fica pensando na vida? O que, que eu tenho feito na minha vida, cara? Eu achava que eu era alguma coisa. A DLC... Oh, sério, eu chego à conclusão que a DLC ela é focada em te humilhar. Você vai ser humilhado ali, cara. Qualquer bichinho, qualquer mosquinha, uma baratinha ali, qualquer... personagem... Você arranca aquela puta e espada, agora vai! Pronto, morreu. E morreu. Caralho, velho. É isso, cara. Se vocês acham que eu tô falando merda, vai lá jogar. Vai lá, zero jogo base. Aí você fala, agora eu vou pra DLC, cara. Tô fora. Vai, vai, filho. Vai, amigão. Confia. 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 Confia, amigão. Vai que... Vai na fé. Vai, vai que dá. Vai dar. Vai dar bom. Vai dar bom. Vai dar bom, vai dar bom. Fica tranquilo. Eu tô apertando esse monte de merda aqui. Ah, cara, isso aqui? Ah, as vendas de mês passado, né? Vamos ver aqui. Ah, tá pau a pau aqui, hein? Segundo o VG Shoots aqui. Ah, se bem que tá 500 mil a mais, né? Jogo base é um prólogo, DLC ou game. Não, e outra, né? Ah, o jogo, que nem vocês falaram, o jogo base tem... Eu não tinha reparado. O jogo base tem quantas conquistas? Tem 24 conquistas? Deixa eu ver. Tem 24 conquistas, jogo base. E o jogo já tá beirando a 94 conquistas, cara. 70 conquistas só de DLC, cara. O jogo base é só 24. Eu falei pra vocês, os caras vieram pra arrebentar. Os caras vieram pra arrebentar nesse Minecraft, cara. É pra acabar com o cara mesmo, cara. Pra falar assim, mano. Você tá maluco, velho. Você tá maluco. Sério, cara. Eu fui jogar isso aí, mano. As DLC eu não tava sentindo até mal, cara. Sabe, o jogo... E olha que eu... Nem Dark Souls é assim, cara. Eu acho que se fosse... A experiência do... Ó, sem zoeira. Se fosse trazer isso pro Dark Souls, seria equivalente, Gus? Seria equivalente a você pegar seu personagem mais pica. Você fala assim, nossa, tô aqui nível 400, 500, tô lá tudo upado, armadura do Ravel. Põe lá a armadura do Ravel, põe a espada, tudo no nível máximo, tudo foda. Aí você vai lutar com... Você vai pegar o primeiro zumbizinho que vem lá, o primeiro undead, você vai lá e dá um hit kill, matou. É isso. É basicamente isso. Qualquer inimiguinho que aparece, pum, hit kill. Acabou. Acabou. É nesse nível. Eu nem tô falando de boss, cara. Ah, o bichinho lá pegou um punhadinho de cocô e jogou em você. Pum, matou. Hit kill, pum, morreu. You died. É isso, cara. Porra, cara. É um negócio assim, você fala assim, caralho. Joguei 1000 horas de Dark Souls. Tô com 1000 horas, tô tudo fodão. Tô, vamos lá, agora vai, hein? Pegou a DLC, chegou na DLC. O cara joga um cocô em você, você morre. Morreu. Já caiu com o cocô. Eu acho que você morre, eu vou mais além. Você não morre nem com o cocô. O cocô tá chegando, o cheiro do cocô já te mata. O cheiro, assim, só o fedor já morreu. Não chega, ele vai jogar o cocô no meio do caminho, o cara já tá morto já. Porque só o cheirinho do cocô já...
cara vai jogar uma pedrinha no meio do caminho, só o vento da pedra te mata. Porra, cara, o negócio é zoado demais, velho. O negócio é zoado demais, velho. Demais. Demais da conta, cara. Aí o que, que você tem que fazer? Aí você chega na DLC como um bosta e tem que ficar lá que nem um fela da puta farmando, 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 farmando. Aí quando você começa a ficar bom na DLC, a próxima você tá fudido. Por isso que eu falo que é o ciclo infernal. Na próxima DLC, se você acha que você tá bom nisso aqui, a próxima, meu amigo, a próxima volta tudo de novo, cara. E aí o ciclo continua, né, cara? Você passa o jogo inteiro apanhando, o jogo inteiro levando porrada, é isso aí, basicamente é isso. Mas é um jogo Minecraft pra criança, viu? É pra criancinha. Eu queria ver a criançada jogando isso aí. Queria ver. Compara aí, Sala. Eu fiz os 1000G, levei 25 horas. Você teve que jogar mais 50 horas a mais, pelo menos, pra fazer as DLC. Não, ainda não acabou, né? É infinito, viu? Eu fiz as DLC, mas não acaba. Eles estão lançando sempre mais. Sempre tá lançando mais e mais e mais e mais, então é foda, cara. É duro, cara. Minecraft é só decepção, cara. Devia chamar Minecraft Souls, né? É, eu vou ver a classificação etária. Minecraft tem... Deixa eu ver a classificação etária. Eu tô achando que isso aqui é... Não é pra... Deixou de ser pra criança isso aqui, né? Isso aqui é pra... Não é nem... Isso aqui não é nem pra... Nem pra adulto, né? Isso aqui é pra masoquista, cara. Isso aqui é... Esse jogo aqui é pra masoquista, pra quem tem problema de cara que gosta de sofrer, sabe? Cara que gosta de passar nervoso. Cadê o jogo? Eu quero ver o jogo, caralho. Cadê? Eu não consigo nem achar, ó. Clica aqui no preço. Mano, é foda, cara. Vamos ver a classificação etária disso aqui. 10 anos. Violência. Aí, ó. Pra criancinha de 10 anos. Vamos ver as avaliações. Ótimo jogo. Mas falta conteúdo. Ah, em 2020, né? Isso aqui é... Vamos ver as mais recentes, peraí. Mais recente. O cara falou que é top. Vamos ver se jogou. Tem que ver na live essas GT. Queria ver na live se o cara jogou mesmo. Aí você olha, não jogou porra nenhuma, né? O cara tá puto porque não pode escolher o item quando termina a torre. Muito bom, ainda está muito top em 2022. Ó, os caras estão gostando, ó. Viva Estados Unidos, Rússia. Ó. Falta suporte e teclado. Comprei e joguei todas as DLCs. Não gostei. Droga. Ó, o cara achando que a dificuldade tá complicada. Tá no nível 50 e tá apanhando, ó. Tô no nível 50 e tô ganhando coisa em nível 34, tá apanhando, é foda. Tá louco. Jogo morfético, cara. Eu me arrependo até o último fio de cabelo ter aberto essa merda na minha GT, cara. Eu achei que ia ser um joguinho... Pô, eu achei que o Minecraft ia seguir essa linha, igual fizeram no jogo base, né? Ia ser legalzinho, ia ser maneiro e tal, mas... Pff, os caras fuderam com o jogo, cara. Deixou uma experiência horrorosa, cara. Horrorosa. Muito chato, cara. Mataram a experiência do jogo. Bom, com relação a vendas, né? Vocês estão vendo aí o... O segundo VG Chutes aí. O Siri está vendendo mais que o Play. Aquilo que eu já falei outras vezes, né, com relação a vendas. É, para mim, o importante não é qual vende mais, vende menos. O importante é estar equiparado, né? Não sei que nem foi a geração do One, que o Play 4 disparou, porque o One foi um desastre, né?
E aí ter esse desequilíbrio, isso é ruim, né, cara? Então, pra indústria, pra nós é ruim. Então, se manter pau a pau, ah, um mês Series X vende mais, outro mês Play 5 vende mais, então tá ótimo, cara. Show de bola. Lá em 2021, o Play vendeu 3.3. Agora já deu uma equiparada aqui, ó. Deu uma melhorada, ó. Tá mais equilibrado. Ah, esses dados aqui também. Ó, pegando no geral, segundo o VG Shoots aqui, o Play 5 já vendeu 19 milhões, o Series X e o Series S 14. Então, é, tá mais equiparado essa geração, né? Então, a diferença não tá tão grande. Tem uma diferença considerável, obviamente, são 5 milhões, né? 5 milhões, mas pelo menos tá. Lembrando que o Xbox tem a vantagem da nuvem, né? Tem muita gente que joga pela nuvem. O cara não tem o Series X, mas tá ali ativo. Então, isso aí é uma... Enfim. Continuar assim, tá bom. Mês ganho, mês perde, mês ganho, mês perde. O Alice falou que o Lobão postou algo do... Pô, acabou de liberar, ó. O Jadson acabou de postar aqui. Quem quiser o Trex e o Yomi, tá liberado, viu? Tá liberado pra baixar. Ah, o Switch é da geração passada, né, Lux? O Switch é da geração passada, né? Eles estão contando desde da geração passada. Switch vende pra caralho, isso é óbvio. Só que tem outro problema, né, Lux? Tem outra questão. Dessa galera que tá comprando Switch, quantos já tem Xbox e PlayStation, entendeu? Então, também tem essa. Os principais jogos multiplataforma não tá no Switch. Então, a maioria compra por causa dos jogos da Nintendo, né? Enfim, o Track to Yomi tá liberado. Ah, beleza. E daí comentei aqui que o Play 5 vende mais no BR, principalmente com a disponibilidade. É, você acha mais, se você pegar aqui na Amazon, por exemplo, tem bem mais Play 5 do que Series. Ó, Series não é, tem esse aqui de 5 conto, né? Mas não é direto da Amazon, né? Olhando a disponibilidade aqui da Amazon, é, Play 5 tem direto. Agora, o Series, pelo menos o Series X, cadê o resto? Tá aqui, ó. Ó, Play 5, por exemplo, tá aqui na Amazon ainda, ó. Ó, Play 5 tem bem mais disponibilidade. Muito mais fácil o cara comprar Play 5 do que Series. Agora, o cara vai comprar Series X, cadê? Ó, esse aqui não é o preço oficial. Então, o Series S não tá achando aqui mais, caralho? É, cadê? Ó, não tem. Pode fazer um trabalho melhor aqui no Brasil. Ah, não, é. Xbox BR nesse sentido, uma porcaria, né? E é culpa deles. Cadê o... Cadê a disponibilidade do console aqui? Não tem. Cara, Series X, eles... Ó, vocês viram aqui, né? Ó, não tô inventando, não. Há 9 horas atrás, postaram ali que tinha Series X. Cliquei e acabou. Que é isso aqui? Ele falou, o que que o Van Damme falou aqui, vamos ver as besteiras que o Van Damme falou, vamos ver. Para trabalhar numa futura franquia, porque realmente é um investimento de bilhões de dólares muito alto para você fazer um Call of Duty todo ano, e a gente sabe que a empresa ela investe muito em contratar atores, a ideia do mocap, cenários, construção de tudo, aquilo custa milhões. Então, para isso, para custar milhões e entrar de graça ali, entre aspas, né, no serviço de assinatura Day One, que é a proposta da Microsoft por comprar a Activision Blizzard, né, e a Bethesda e a ZeniMax Studios, colocar seus jogos First Party Day One no serviço, né, a Microsoft já está começando a pensar no tipo, pô, vou gastar milhões para fazer um jogo para botar no Game Pass? Não. Vamos fazer aí uns remasterzinhos, vamos colocar
aí, né? E depois você lança aí um grande novo Call of Duty, né? Mas enquanto isso, a gente vai colocando, enchendo o catálogo com um remasterzinho que o pessoal vai gostar e aí vai estar movimentando o público do... Remasterzinho? Que remasterzinho? O meu catálogo, entendeu? Então, deve ser por isso que a Sony tá com essa resistência aí de gastar milhões e colocar Day One no seu catálogo. Nossa, peraí, o que ele falou aqui? Que é a proposta da Microsoft por comprar a Activision Blizzard, né? E a Bethesda e a ZeniMax... Bethesda? O que ele falou aqui? Bethesda e a ZeniMax Studio, Blizzard, né? E a Bethesda e a ZeniMax Studio colocar Bethesda? Blizzard, né? E a Bethesda e a ZeniMax... Né? E a Bethesda e a ZeniMax Studio... Bethesda. Ele falou Bethesda, mas tudo bem. Colocar seus jogos First Party Day One no serviço, né? A Microsoft já tá começando a pensar no tipo, pô, vou gastar milhões para fazer um jogo para botar no Game Pass? Não. Vamos fazer aí uns remasterzinhos, vamos colocar aí, né? E depois você lança aí um grande novo Call of Duty, né? Mas enquanto isso, a gente vai colocando, enchendo o catálogo com um remasterzinho que o pessoal vai gostar e aí vai estar movimentando. Pera, deixa eu se entender. Deixa eu se entender o que ele falou aqui. Ele tá achando... Nossa, cara, ele não falou isso. Ele tá achando... E pelo fato do COD não ser mais anual, pela primeira vez em trocentos milhões de anos... Cachaça, cara. Pegando cachaça e tentando fumar ela com um cigarro. Eu consigo imaginar isso, deixa cara. Deixa eu ver se eu entendi isso. Ele tá achando que... pelo fato de ter adiado um ano... Porque o COD, pela primeira... Eu acho que ele tá fazendo isso aqui. Pera aí, vamos por partes aqui. Vamos por partes. Call of Duty adiado, deixa eu ver. Ó, não sei de onde ele tirou esse remaster. Ele tá criticando aqui o fato de, vamos tacar remasterzinhos aqui, não vão lançar Day One. Pelo que eu entendi é... Ele tá achando que por causa do adiamento do COD, porque COD era anual, todo ano saía COD, foi só a Microsoft adquirir que não vai ser mais anual, eles vão dar mais um tempo para fazer o COD. Então por causa disso, a Microsoft não vai querer, tá com receio de lançar Day One, vamos socar remaster. Cara, meu Deus, não tem absolutamente nada a ver, cara. Nada a ver. O COD está sendo adiado, não é por causa que é Game Pass, não é nada disso. É porque a galera já, os últimos COD, ninguém tá gostando dos últimos COD. Inclusive, olha isso aqui, ó. Ó, ontem saiu, quer ver? Cadê? Olha aqui, saiu agora. Essa matéria saiu agora de ontem. A Activision admitiu que o Call of Duty Vanguard não atingiu as expectativas. Ou seja, a galera que gosta de COD não tá gostando desses últimos. Por que que esses últimos COD... Não vou falar que tá uma merda, que eu não joguei. Mas por que que a galera não tem gostado desses últimos COD? Talvez, quem sabe, né? Porque eles ficam rushando pra lançar todo ano, aí fica reciclando as coisas, não dá tempo pro desenvolvedor criar porra nenhuma, tem que lançar COD todo ano. Talvez... Porque todos os estúdios têm que estar focados em COD e os caras ficam, vira a noite lá, COD, tem que lançar COD. E os caras, meu Deus, não sabe que saiu COD. Talvez porque esse negócio, talvez porque não seja uma boa ideia, né, pra sair um COD da hora, um jogo foda pra caralho. Talvez porque em um ano, todo ano sair, não seja uma boa ideia, né? Eu acho que isso não tem absolutamente nada a ver com Game Pass, cara. Tem nada a ver. E detalhe, Activision ainda não foi adquirida pela Microsoft, tá em processo de aquisição, ainda não concluiu. Cara, COD todo ano, o que tá acontecendo? Saturou, todo ano tem um COD, começou a saturar, e é o seguinte, enquanto tá dando lucro, enquanto a galera tá curtindo, eles vão socando COD, foi socando COD, a galera tá gostando, tá lucrando, beleza, a partir do momento que começa a saturar, aí começa o declínio, aí acontece isso aqui, ó, a partir do momento que não atinge, opa, pera aí, gente, a galera aí já tá com o cu cheio de COD, vamos dar um tempo,
vamos dar um ano a mais aí pra gente fazer um COD melhor, porque tá foda. É, chega, né? Todo ano socando COD no LoL, chega uma hora que a galera fala, porra, cara, dá um tempo aí, faz um COD melhor, né? Então, é, foi por isso. Não tem nada a ver com, não tem nada a ver com socar remaster. O que esse cara, de onde ele tirou remaster, cara? De onde que ele tirou o remaster, cara? A ideia do mocap, cenários, construção de tudo, aquilo custa milhões. Então, pra... Não, a compra, mas ainda não foi concluída, Dan Fênix. Não foi concluída. A aquisição da Activision ainda não terminou, cara. Isso aí só vai terminar no que vem, cara. Podem, existe, por mais que seja baixa, mas existe a chance de dar merda, mas não terminou. Então, se você ainda não adquiriu empresa, como é que a Microsoft vai tacar o bedelho lá nas produções do COD, sendo que ainda nem terminou? Não foi concluída a compra, não, cara. Até terminar ano que vem só. É isso, para custar milhões e entrar de graça ali, entre aspas, né, no serviço de assinatura Day One, que é a proposta da Microsoft por comprar a Activision Blizzard, né, e a Bethesda e a ZeniMax Studios, colocar seus jogos First Party Day One no serviço, né, a Microsoft já está começando a pensar no tipo, pô, vou gastar milhões... Olha só o que ele falou, a Microsoft já está começando a pensar o quê? Tipo, pô, vou gastar milhões para fazer um jogo para botar no Game Pass? Vou gastar milhões em jogo... Mas essa é a proposta da Microsoft? Sempre foi? Ué? E essa foi a proposta? É o que ela vem fazendo nos últimos anos? Colocar tudo Day One? Acabou de entrar agora, ó. Track to Yomi lá, o Indie. Day One Game Pass. Outriders, Day One Game Pass. Halo, Forza. Uma porrada de jogo aí, Day One Game Pass. Ele tá dizendo o seguinte... Ah, a Microsoft tá começando a pensar, ó, veja bem, cara, não vou colocar Day One Game Pass. Caracas, o que tem feito o Game Pass crescer, o que tem feito o pessoal vir pro Xbox, o que tem feito agregar é justamente o Game Pass. Se a Microsoft quer concluir, se a Microsoft quer atingir o que ela já falou que quer atingir, que é bilhões de jogadores pelo mundo inteiro, a forma que ela vai fazer isso não é colocando jogo de 360, cara. A resposta tá aí, ó. PS Now agora mudou, né? Não é PS Now. Mas PS Now já é muito mais antiga que o Game Pass e não conseguiu bater ali 10 milhões. Não conseguiu, não expandiu, tá lá. Teve que mudar de nome, porque não, ninguém quer assinar serviço pra jogar jogo de Play 3, cara. Ninguém. As pessoas assinam serviço de assinatura porque eles querem novidades. Todo mundo quer novidades. Tem mês que é bom pra caramba, tem mês que é uma merda. Normal. É assim, com todo serviço de streaming, assim. Mas isso que tá falando não tem nada a ver, cara. Mano, o cara tá falando um monte de asneira aqui, velho. Ele tá querendo dizer o seguinte, que... Ele tá falando isso, que a Microsoft tá pensando, por causa que o COD não vai ser mais anual. Mas uma coisa não tem nada a ver, o COD não vai ser mais anual porque os últimos COD não atingiram a expectativa. A própria Activision admitiu, cara. Tá aqui, ó, no seu relatório, ó. Ó, aqui, ó, vamos ler aqui, ó. E outra, não precisava a Activision falar isso, todo mundo sabe, todo mundo que fala, sala, os últimos COD não é tão bom. A galera não curtiu, cara. Ok, o declaramento dela. Embora Call of Duty sendo um treinamento mais bem sucedido todos os tempos, nosso lançamento premium 2021 não atendeu às nossas expectativas. Acreditamos principalmente devido à nossa própria execução, diz Activision. O cenário, Segunda Guerra Mundial, blá, igual, seja qual for o motivo, não atingiu a expectativa. Não atingiu. Então, se não atingiu, peraí. Enquanto você tá em ascendência, né? Enquanto você tá ali vendendo bem, galera jogando, ok, começou o declínio, opa, para. Vamos dar um tempo. O que eles fizeram? Vão dar um tempo agora. Pela primeira vez em 20 fucking anos, né? Vai dar um tempo. Tudo bem que são várias produtoras, né? Mas mesmo assim, eles vão dar um tempo para poder entregar um código. E eu acho fantástico. Que leve 3 anos para entregar um código. Mas pode ter certeza que esse código que vai vir agora já confirmou o MW2, né? Pode ter certeza que se tiver mais tempo para entregar um código, vai explodir de gente jogando. Vai explodir, cara. Vai explodir. Exatamente, Gus. O código anual não tem nada a ver com o Game Pass. Não tem nada a ver.
E não é só Activision, os próprios fãs de COD pedem pra ele fazer um período maior entre os COD. Exatamente, Batins, exatamente. A galera falava todo ano COD, dá um tempo, né? O que que acontece? Tá voltando a acontecer? O que que foi com Assassin's Creed? Toda hora, Assassin's Creed 1, todo ano, a galera falou, pera, dá um tempo, caralho. Porque não adianta, gente. Lançar jogo todo ano, eles vão reciclar as coisas. Não dá tempo do cara fazer algo muito... Não dá pra criar algo muito foda. É Ctrl-C, Ctrl-V, um tapinha ali, um tapinha aqui, muda ali, chablau, cara. É isso aí, não tem muito o que fazer, cara. Não dá pra você reinventar a roda em um ano, nem fodendo. Os caras vão socar arroz com feijão ali, mais do mesmo, e pau no cu do surdo. Meu Deus. Mano, só fala asneira, cara. Só falou bobagem aqui. Só falou bobagem. Para trabalhar numa futura franquia, porque realmente é um investimento de bilhões de dólares muito alto para você fazer um Call of Duty todo ano e a gente sabe que a empresa, ela... Sim, é caro fazer jogo. Tu não sabe o que é caro fazer jogo. Investe muito em contratar atores, a ideia do mocap. E a Microsoft não investiu, não, em Halo, em Forza. Esse monte de jogo que tá vindo aí. E esse monte de jogo vai vindo no Game Pass aí. Essa porrada de jogo, hein? Não investiu nisso. Cenários, construção de tudo, aquilo custa milhões, então. Sim, custa milhões, a Microsoft sabe disso. É isso, pra custar milhões e entrar de graça ali, entre aspas, né, no serviço de assinatura. Eu não sei o que que os caras têm. Eu não entendo, cara. Ai, eu não sei o que que é essa mania de falar que é entrar de graça. Não tá de graça, cara, a gente tem que pagar a porra da assinatura, mano. A gente tem que pagar a assinatura. Filme também, Netflix, tudo é de graça. Caralho, velho, que papo é esse de graça, mano? Não tem nada de graça, velho. Nada de graça. Você tem que pagar assinatura. E paga assinatura ali, seja anual, mensal, quinzenal. Você tá pagando, caralho. Sabe o que é de graça, o André? De graça é Fortnite. Sabe o que é de graça? De graça é o Heavy Machines lá que vai fechar o servidor. Aquilo é de graça, não precisa pagar nada. Né? Tem que pagar a assinatura, cara. E outra, o cara que gosta de tá jogando aí frequentemente, o cara vai ter que assinar por um período longo, normal. Ontem, falando filmes da Amazon, ontem assisti o filme lá com o Jason Statham, fantástico o filme, chama O Infiltrado. Assisti de graça? Não. Minha esposa paga lá o Prime, por falar nisso, aí subiu o preço, né? Ontem assisti O Infiltrado, esse filme aqui é muito bom, viu? Filmaço. Ó, recomendo aí quem quiser assistir um filme bom. Esse aqui, ó. Assisti ontem no... Que na verdade em português é A Fúria de um Homem, né? Assisti de graça, então. Você assistiu de graça, quem paga é sua esposa. É, eu assisti, é verdade. Ex-esposa. É, eu assisti de graça, quem paga é a esposa. Então, porra, cara. Day One, que é a proposta da Microsoft por comprar a Activision Blizzard, né, e a Bethesda e a ZeniMax Studios, colocar seus jogos First Party Day One no serviço, né, a Microsoft já tá começando a pensar no tipo, pô, vou gastar milhões... A Microsoft já tá começando a pensar do tipo... Posso fazer um jogo pra botar no Game Pass? A Microsoft vai pensar... Pô, vou começar a gastar milhões pra pôr jogo no Game Pass? O que, que eu tô fazendo da minha vida? O WhatsApp acho que é do vídeo do Lobão. Não, aqui. Vamos fazer aí uns remasterzinhos, vamos colocar... Ah, pelo amor de Deus, cara, não aguento essas merda aí, não. Tomar no cu, velho. Tá maluco, você fala merda só, cara. Os caras têm essa ideia de que quem assina o Game Pass é de graça. Não tem nada de graça, eu pago assinatura, cara. E outra. Ah,
eles têm essa ideia que todo mundo fica fazendo cambalacha no Game Pass. Todo mês eu tô fazendo cambalacha. Ela, para com isso, cara. É, na live aqui, não é do... É do vídeo do Lobão aí que tá dando essas imagens do... Do... Fala. Do vídeo dele aí. Tem mais nada. Quem que é isso aqui? Avengers, All the Day Before. O cara que tem, que tá jogando, que joga com frequência, né? Que é um usuário ativo. O cara tem que pagar assinatura. Eu recomendo fazer assinatura anual, mas tô pagando, pô. Já tá pago. Não tem nada de graça, isso é besteira de graça. O cara que tá chegando agora, pegou um mês ali, ok, mas e depois? E depois de 3 meses, 6 meses, 1 ano? E aí? E depois de um tempo, vai ficar de graça eternamente? Claro que não, cara. Porra, velho. Óbvio que não. O cara que tá ativo tem que estar assinando, né, meu? O cara que tá jogando aí. Mas na cabeça desses caras, sabe o que eles pensam? Na cabeça desses caras, tá todo mundo fazendo trambique pra jogar, pagar R$1, R$5. Todo mundo. Eu fico lá 24 horas, todo mês. Ó, gente, ó, hoje é o dia do cambalacho. Vamos lá, hoje eu vou fazer cambalacho aqui. Porra, cara. Os caras acham que todo mundo é medíocre a ponto de fazer isso, entendeu? Todo mundo é medíocre de ir lá fazer isso. Por causa de assinatura. Para, velho. O cara que trabalha, que tem sua vida, não vai ficar perdendo tempo com isso, cara. Ficar fazendo cambalacho. Tem a molecada que faz. Tem a minoria que faz isso. Tem. Mas não queira generalizar, cara. Eu tenho minha assinatura paga ali. A hora que chegar a próxima, eu assino mais 1 ano. Logo preciso pôr mais 1 ano lá. Paga lá 300 e pouco, pega a assinatura e acabou e tchau, cara. Ou deixa o recorrente. Tem que se deixar recorrente, dá problema 360, né? Os caras viajam. Se eu vi a postagem de Greenberg, deixa eu ver do Green. É, o do Greenberg, na verdade, ele comentou. Eu tenho ele aqui no. O Greenberg, ele comentou que ainda não tá fechado, né? Nossa, cadê o Greenberg? O que ele tem falando? Primeira chinesa que fez o quê? Ah, a primeira chinesa se tornou doutora. Pedir respostas. Aqui, ó. Nós não temos. Ainda não temos um tempo de exibição final. Mas sim, normalmente acabamos perto dessa marca de 90 minutos. Manteremos as pessoas informadas à medida que nos aproximamos. Ou seja, é aproximadamente esse tempo, 1 hora e meia. É, mas pode ser que se estenda mais ou menos. Menos eu acho difícil. Normalmente é 1 hora e meia. Entendeu? Então. Isso já é esperado, viu, Joe? Esse tempo aqui, 1 hora e meia, é esperado. Tendo em vista a quantidade de estúdios que a Microsoft tem, se for uma... Porque assim, né? Se for 1 hora e meia bem trabalhada, né? Bem cadenciada, dá pra mostrar tudo, cara. Não tem nem como. Pelo amor de Deus, né, Guitar? 90 minutos com linguiça aí não dá. Eles não vão conseguir mostrar nada. Se começar a meter linguiça aí... Tem que ser que nem ano passado, jogo atrás de jogo, jogo. Aí vem o Phil Spencer lá, galera, blá, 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 pá, jogo. Aí sim. Eu acredito que eles vão seguir a mesma fórmula do ano passado, que foi um sucesso. Você faz a apresentação do que a galera quer ver, mostra o que realmente o pessoal quer ver, mostra realmente jogo, gameplay,
Aí depois, ó, nossa, agora semana que vem, sei lá, outro dia, vamos ter a versão estendida com linguiça lá. Aí beleza, entrevista desenvolvedor. Aí faz, pode fazer durar 5 horas, não tem problema nenhum. Eu não vejo problema nisso. Em ter uma versão com linguiça separada. Mas o show principal, né, a primeira aparição, o primeiro, né, por exemplo, o primeiro gameplay de Starfield, as imagens, se é que vai ter, se é que vai ter 3, eu não sei se vai ter, mas vamos pensar que dos jogos principais, a primeira aparição pro público tem que ser num evento blow mind, tem que ser uma coisa foda. Que nem foi Forza, né, cara? Porra! Aí, linguiça à parte. Não, aí sim. Pode ser 2 minutos se tiver LGBT de Skyrim. Ai, caralho. Ó, quem comprou a versão base do Dying Light vai ganhar as DLC de graça, hein? Nossa, é quase 11 horas já, hein? Tem alguma coisa aqui? Ah, esse aqui eu vi. O Fury, esse Fury aqui no Xbox não foi muito bem. É, a galera do Play gostou mais desse jogo aqui. E aí não vai ter DLC, não vai ter porra nenhuma. A Valve. Have a dream. É foda, viu? Vamos ver como é que vai ser o... Vamos ver como é que vai ser esse evento. Eu espero que seja igual ao ano passado. Agora, se tiver alguém lá que queira inventar moda de colocar blé, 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 vai ser complicado. Eu acho que não. Pela quantidade de estúdio que a Microsoft tem, fora as parcerias third party, acredito eu, meu palpite, viu, gente? As DLCs do Forza vão ser reveladas no... As não. A DLC. Depois vai ser revelada nesse evento aí. Eu acho que sai. Sai nesse evento aí. Ah, o Cliff Bleszinski. Eu ia falar da notícia dele, nem falei, né? Cadê aqui o do Cliff? O Cliff depois reconheceu a merda que fez, né? Aqui, ó. Livres de ter sido um erro escolher Play 4 em vez do Xbox para lá o Breakers. Meus fãs do Xbox se sentiram traídos. Cara, eu acho o seguinte, ó. Vamos pôr a leitura aqui. Vou pôr pra cortar na lei que eu tenho preguiça. Eu vou no banheiro enquanto ela lê essa bosta aí. Deixa eu ver. Tem mais. Eu vou pegar daqui. Eu vou no banheiro enquanto ela vai lendo tudo. Acredito que foi uma série de questões. O tempo que foi lançado, o mercado lotado, o estilo de arte não vibrava com o que era popular na época. Minha personalidade impetuosa. O marketing não foi muito bom. Escolher o PS4 em vez do Xbox. A lista continua. Foi um erro lançar o jogo para o PS4. Eu já tweetei antes que isso foi um erro. Acreditávamos que o PS4 tinha uma base instalada maior. Em retrospectiva, meus fãs do Xbox se sentiram traídos. Foi uma das muitas variáveis pelas quais o jogo não ganhou força, infelizmente. Essa não é a primeira vez que Cliff culpa o fato de não ter lançado o jogo no Xbox como um dos grandes motivos do jogo ter fracassado. Diversas vezes no passado o desenvolvedor afirmou algo similar. Cliff também afirma que decidiram desenvolver Lawbreakers porque os programadores eram fãs de MOBA e desejam trazer algo parecido em seus jogos. Quanto ao visual do jogo, acabaram optando por aquele estilo para se diferenciar dos rivais como Overwatch. Travou. Ei, Laia. Sá, não é a primeira vez que... Tá bom, vai, cala a boca, vai, filho. Já não faz o serviço direito. Vai tomar no seu cu, Cortana. Não presta nem pra ler essa bosta, hein. Bom, enfim. Voltando a falar do Cliff Bleszinski. Cara, esse jogo... Na época que foi lançado, ele parecia um clone do Overwatch,
e Overwatch saiu primeiro. E mesmo que você lançasse no Xbox, ia ser outro flop, cara. Então, esse cara só tomou no cu, cara. Isso foi a péssima escolha de um jogo. Lançou só no Play 4. A galera do Xbox ficou puta da vida com ele. E ele só tomou na jabiraca. Essa é a verdade. Ele se lascou. É, o jogo dele é uma bosta. O jogo é uma merda, cara. Então... É, e, na verdade, ele além de se ferrar, ele ainda se queimou com a Microsoft, né? Lançando só no Play 4 o jogo. Aí se lascou, né? O ego dele arrebentou com ele mesmo. Se enforcou. Engano se saiu do estúdio, né? Cara, a Square querendo investir nessa porra aqui. E o mercado NFT só quer 92%. A pesquisa do Google Trends, né? Ah, foda-se. É, ele se afundou sozinho, né, cara? Ele se afundou sozinho. As imagens que os caras postaram agora. Isso aqui foi engraçado. Antes de encerrar, ó, encerra essa live com essa fotinha aqui que acabaram de postar no grupo. Quem for sub aqui do canal Prime, seja lá o que for, tem acesso ao grupo informativo. Acabaram de postar lá no grupo, ó. Ai, caralho. Muito bom, cara. O cara dormindo bonitinho ali. Facada, bomba, tudo full price e o Game Pass bloqueando tudo. Ei, caralho. Muito bom, né? Muito bom. Galera, vou indo nessa. Um bom dia a todos. Eu volto hoje. Hoje tem Bob Esponja. Nossa, preguiça aqui que tá foda. Hoje tem Bob Esponja. E vamos que vamos, beleza? Um abração, bom dia pra vocês. Quem chegou agora, reprise no Loló do Povo. Você já sabe que daqui a pouco já vai ter reprise aí. Fui!